a realização de um sonho, porque não só eu, mas muitas pessoas que trabalham com musical consideram o maior musical da história. E eu sabia que, estando dentro do musical, eu ia entender mais o porquê. Tecnicamente, não era só uma questão de gosto. E eu entendi, tecnicamente, estando do lado do maestro, foi um musical composto junto. A música e o letrista estavam juntos na composição. Não tem nada na orquestra que não soe, que não tenha uma intenção. Nada é jogado. Não foi um musical composto, depois dado para o letrista para ele desenvolver, né, como se faz muito por aí. É tudo muito integrado, tudo tem intenção, realmente a realização de um sonho. Eu não passei pro musical de 2000, eu era muito novo, eu prestei audição para Marius, e o nosso Marius, que é o nosso personagem romântico, não tinha nascido na época. Ele acabou de fazer 16 anos, é um barato. E quando eu penso nisso, eu falo, nossa, parece que foi ontem. Então a gente tem que aproveitar. Galera do Art Feed, eu queria mandar um abração para todos vocês, dizer que a gente está esperando vocês virem conferir e depois dar a resposta aqui fora do que vocês acharam, que é um musical maravilhoso, eu garanto, tá bom? Beijo para vocês. Há de ser meu. Na escuridão ele vai, enquanto eu sigo o Senhor. Personaje que he hecho en mi vida, y para mí que me llamaran para estar aquí en Brasil, para mí es un regalo, y poder transmitir el mensaje, ¿cómo se dice? ¿Cómo se fala aquí? ¿Mensaje? Transmitir mi mensaje de Jean Baudjan en Brasil, para mí es muy importante. ¿Qué estaba haciendo antes? Pues yo estaba haciendo un tour con un show mío propio en calle Broadway. Yo grabo discos, soy cantante de discos de pop, bueno, el último era calle Broadway. Estaba haciendo una gira por todos los teatros de España y iba a empezar en el Centro Dramático Nacional con un gran espectáculo y lo dejé todo para venir aquí. Gracias. Obrigado. Es un talento. Obrigado.
está aqui na coletiva de imprensa do Levi, está chegando de novo no Brasil a Revolução. Vocês não podem perder. É um espetáculo original, recriado, especialmente aqui com todo mundo do Brasil para vocês. É uma história de emoção, uma história de amor, de superação, de perdão. E acho que a gente precisa muito ouvir o que a gente diz nesse musical. A música mais linda já escrita para um espetáculo musical e o espetáculo mais longo em cartaz na história de todos os musicais. Então, assim, é um evento. O Lemis voltou para sua casa. Vocês têm que vir assistir. Todos se queimar, estudantes e seus livros, com sangue sem olhar. Puxa por aqui, tira pra levar. Lá pra onde eles vão, ninguém vai ver.